Mulher Maravilha 1984. Será que esse filme é melhor do que o primeiro? Hoje você vai saber sobre roteiro, sobre efeitos especiais, sobre atores, sobre a mensagem que esse filme traz. Roda a vinheta aí, cara, que eu trouxe com spoiler pra você, Mulher Maravilha 1984. Olá, queridos heróis, sejam muito bem-vindos ao canal Heróis e Mais. Eu sou o Tony Blake e esse é o canal que fala sobre heróis e muito mais da cultura pop pra você. Hoje a gente vai falar sobre Mulher Maravilha, cara. Eu fui no cinema e olha, fique mais preocupado no cinema com as praças de alimentação, viu? Pelo menos no cinema que eu fui, tem a distância mantida tranquilamente. Sobre essa questão de ar-condicionado, todo shopping tem ar-condicionado, então se você vai na praça de alimentação, você pode ir no cinema tranquilamente. Então, nesse cinema que eu fui, estava eu, minha esposa, e tinha mais 5 cadeiras isoladas, mantendo realmente o distanciamento social, tá legal? Então, se preocupe mais, cara, com as praças de alimentação que estão lotadas. Pelo menos lá onde eu fui, não tinha distanciamento de jeito nenhum, mas o cinema tava ok. Eu não vou falar o nome do cinema aqui, porque não vem ao caso, né, cara? Espero que na sua cidade o cinema também esteja mantendo aí todas as devidas seguranças. E aí, cara, Mulher Maravilha é melhor que o primeiro ou não? É uma grande pergunta, cara, porque antes do filme, na pré-produção do filme, e quando foi anunciado, muita gente achava o seguinte: olha, esse filme, ele vai ser um reboot? O que o Steve Trevor tá fazendo nesse filme, cara? Por que que ele voltou? Como ele voltou? Inclusive, tem pergunta aqui que eu deixei no Instagram, deixei no Facebook, no Stories, pra trazer pra vocês, pra tirar a dúvida de vocês. Vou falar aqui a galera que perguntou. Primeiramente, sobre a ambientação em 1984, cara. Inclusive foi uma pergunta aqui do nosso inscrito Emanuel Ornelas. Ele perguntou: 1984, qual o segredo está por trás dessa década? Meu amigo Emanuel, essa década foi escolhida pela querida diretora de Mulher Maravilha. Era uma década muito colorida e cheia de inovações. Essas foram as palavras dela. E realmente, a década de 80 é a década mais colorida do século. Inclusive, traz uma certa nostalgia, principalmente para quem tem mais de 30 anos e que viveu aquela data intensamente. Falando em nostalgia, logo no início do filme, nós temos aí a Diana pequena, trazendo aí a origem da Diana e uma lição de vida que a Diana aprende, de que super-heróis não nascem de mentiras. Então ela tem uma lição muito interessante sobre a verdade. Depois desse arco, vai para a cidade e a Diana está vivendo. E cara, teve uma hora ali que eu pensei que o Super-Homem ia aparecer. Fala, não me diga! Porque é tão Superman aquele início, cara. A Diana salvando as pessoas na cidade. A Diana salvando as pessoas no shopping, né? Livrando as pessoas de assalto, de criminosos. Então eu pensei, pô, só falta o Superman aparecer aí, cara. Só falta ele aparecer. Mas não apareceu não, cara. É Superman puro o início do filme da Mulher Maravilha. A história é bem simples, cara. Digamos que um deus venha na Terra e esse deus, ele realize o desejo, um desejo de cada pessoa. Você imagina se todo mundo pudesse realizar um desejo? Ia colapsar o mundo. E esse colapso acontece no filme da Mulher Maravilha. A história é a Diana tentando evitar esse colapso, o colapso dos desejos das pessoas. Existe uma pedra, um artefato, que vai parar nas mãos da Diana e vai parar nas mãos da Bárbara, que eu já vou falar pra vocês sobre a Bárbara. E o Maxwell Lord fica sabendo que esse artefato foi para lá. E ele vai em busca desse artefato porque ele quer realizar os desejos das pessoas. Em troca, ele pega algo dessa pessoa. Ou seja, se você tem um desejo e esse desejo é realizado, existe um efeito colateral. É uma premissa bem interessante, bem legal, que os caras souberam destrinchar no filme inteiro. Gostei demais dessa ideia aí, cara. E nessa hora vem os atores. O Chris Pine, que é o Steve Trevor, trabalha muito bem,
faz o mesmo papel, praticamente o mesmo papel, só que ele está no futuro agora, então chega a ser engraçado ele tentando conhecer as coisas ali. Então ele veste algumas roupas que ele jamais vestia. Ah, comenta aí, você já assistiu o primeiro filme da Mulher Maravilha? Ainda não? Então comenta aí, cara, gostou do primeiro? Então fica aí com a gente, porque a gente vai falar mais sobre o segundo agora. Não esquece de comentar, deixar o like e se inscrever no nosso canal, tá legal? Inclusive, algumas pessoas falaram que o Chris Pine, o Steve Trevor, não deveria estar nesse filme. Principalmente algumas pessoas mais radicais na internet falando que a Mulher Maravilha não precisava de um amor, que a Mulher Maravilha tinha que agir sozinha e que mulher não precisa de homem. É que fui jogar no meu lixo e de repente comecei a pensar em você. Eu acho que mesmo ela sendo a Mulher Maravilha, mesmo ela sendo uma super-heroína muito poderosa, talvez a mulher mais forte do mundo, né? Ela precisa sim de alguém do seu lado, ela precisa de expressar os seus sentimentos, ela precisa de amor. E esse filme faz isso de forma legal, bem transparente, bem interessante, sem forçação de barra. Achei muito interessante e eu acho que sim, foi necessário o Steve Trevor ter ressurgido, porque combinou com o enredo do filme, combinou com a pedra. A Diana, ela faz um pedido e o pedido dela é ter o Steve de volta. Deu certinho com a questão dos desejos. Ah, agora eu entendi! A Kristen Wiig, a Mulher Leopardo. Uma atriz fantástica. Muito boa a atuação dela. O que atrapalhou foi a transformação dela em Mulher Leopardo. Talvez, cara, se ela tivesse ficado do jeito que ela estava, seria melhor. Foi uma transformação assim muito rápida, muito repentina, muito sem sentido, sabe? Ela diz uma palavra ali, ah, eu quero ser uma predadora. E aí, de repente, ela se torna um leopardo. Ficou assim meio esquisito, não deu pra me engolir muito bem, não. E eu vou falar também sobre a questão do encontro dela com a Diana na questão dos efeitos especiais. Espera aí. O Pedro Pascal roubou a cena como vilão. O cara é um ótimo ator, cara. Um ótimo ator, ele é o Mandaloriano, pra quem não sabe, né, na série da Disney. E o cara é muito bom. Top, gostei demais da atuação dele, só não é um vilão que a gente esperava, eu achei que ele ia se tornar assim, tipo um monstro, alguma coisa assim, mas deu pra engolir, eu acho que ficou legal pela mensagem que o filme passou. A Gal Gadot arrebentou, cara, foi muito melhor do que Batman e Superman e muito melhor do que a Liga da Justiça, a atuação dela nesses dois filmes foi horrível, não Mulher Maravilha 1, ela atuou bem, e esse foi melhor ainda. Deu pra gente ver ali, não a atriz Gal Gadot, deu pra gente notar a Mulher Maravilha ali, realmente, de fato. Temos mais uma pergunta aqui, é o Rafael Alarcon, nosso seguidor aí, nosso inscrito no canal. Como o Steve voltou à vida? Bom, eu acabei de falar. O Steve voltou através de um desejo da Diana. A Diana estava sozinha, morrendo de saudade. Toda a vida que ela havia um avião, ela lembrava do Steve. Então, sem querer, ela pega na pedra e ela tem o Steve de volta ali. Ela faz um desejo e o Steve aparece de uma forma bem interessante, que depois você fica pensando, cara, que genial. O roteiro é um roteiro não arrastado, é bem objetivo, cara. Tem ali a origem da Diana, depois como é a vida dela na cidade, aí vai já achando o Steve, o artefato chega e é bem objetivo, sabe? Depois ela vai em busca do Maxwell Lord para impedir o Maxwell Lord de ter todos os desejos dele realizados, os desejos de todas as pessoas do mundo realizados. Então faz com que o roteiro seja bem... tenha coesão, sabe? O início, o meio e o fim bem interessante. Talvez o que tenha prejudicado um pouco nesse roteiro foram as edições. Porque teve muita edição por causa da pandemia, sabe, cara? Muita mudança de arco pra cá e arco pra lá. Por exemplo, se você comparar esse roteiro com o do primeiro filme, foi basicamente igual. Tem uma investigação sobre o artefato que te deixa, assim, bem interessante, onde a Diana vai e descobre de onde veio o artefato, descobre que ele veio de um deus muito antigo e que esse artefato ele vem passando de civilizações em civilizações até chegar agora em 1984. Os efeitos especiais do filme, no início, ficou meio anos 80. Acredito que foi de propósito mesmo, cara.
poxa, será que isso realmente poderia ter acontecido? Será que mesmo ela sendo forte a esse ponto, ela poderia segurar esse cara desse jeito? A forma como ela voa, poxa, por que ela tá voando desse jeito, pulando e etc? Mas aí depois com o andar da carruagem, você vai percebendo que a Diana realmente ela vai evoluindo e que os efeitos especiais também vão evoluindo durante o tempo vai passando no filme. Acredito que foi propositalmente. Por exemplo, a cena que a Diana aprende a voar, cara, é impressionante e muito gostosa de você ver. Lembra muito o Superman. E eu acredito, cara, que esse filme ele foi realmente feito para nossa querida Mulher Maravilha ser a heroína feminina que nós estávamos esperando. O filme é realmente uma homenagem à Mulher Maravilha e uma homenagem à antiga Mulher Maravilha. E falando em Mulher Maravilha e homenagem em belas cenas, eu vou falar daqui a pouquinho sobre a cena pós-crédito, que foi realmente uma linda homenagem à Mulher Maravilha, cara. Volta aos efeitos especiais, tem a cena de luta da Mulher Maravilha com a Mulher Leopardo, que não me agradou de forma alguma. Primeiro que eles colocaram a cena à noite, e cenas feitas à noite eu não gosto. Acho que eles não quiseram mais gastar muito com efeitos especiais. Foi feita uma divulgação muito grande sobre esse embate das duas, né? E nas animações elas se enfrentam bastante, então muita gente estava esperando uma cena épica, mas infelizmente não teve, foi uma lutazinha rasa, bem tranquila, apesar da Mulher Maravilha ter usado a armadura, né? Inclusive tem uma pergunta aqui, ó. Como ela consegue a armadura de Sagitário? Minha querida inscrita, eu sei que você brincou aí em questão da armadura de Sagitário, realmente tem uma aparênciazinha, mas não é a armadura de Sagitário, essa armadura é de uma deusa antiga lá da terra natal da Diana, e essa deusa veio para a terra. Inclusive a Diana conta um pouco da história desta deusa, e essa deusa estava na terra, a Diana veio à procura dela, mas encontrou apenas a armadura. E o nosso amigo Rairon Castro perguntou se realmente a Mulher Maravilha, a primeira lá dos anos 70, ela está de volta. Na verdade ela volta nesse filme na cena pós-crédito, meu amigo Rairon Castro e toda a galera que queria saber aí. E ela aparece como outra personagem, não como a Mulher Maravilha. Ela aparece como a personagem chamada Astéria. Ela que é a dona da armadura que a Diana veste. Exatamente, meus queridos heróis. É uma homenagem à Linda Carter nessa cena pós-créditos. E ela vai e segura um poste lá que vai caindo em cima de uma criança. E ela fala algumas palavras dizendo: eu sempre estive aqui e eu sempre vim atuando nas sombras. É aí que faz a ligação da armadura com a Linda Carter. Por fim, meus queridos heróis, minhas queridas heroínas, esse filme traz uma mensagem bastante interessante sobre cuidado com os seus desejos. Cuidado com o que você vai pedir. Será que os seus desejos não vão te afetar? Será que as suas escolhas não podem afetar o seu futuro? Ou não podem afetar as pessoas que estão ao seu redor? Gostei demais, cara, quando a Diana desiste dos seus desejos. Gostei demais quando a Diana troca o Steve por um bem maior. E o próprio Steve chega pra ela e fala: vai, Diana, vai, porque existe algo muito maior do que o nosso amor. Foi muito fantástico, gostei de filme. Parabéns pra Mulher Maravilha 1984. Esse filme é bom, vale a pena você assistir com a sua família. É um filme totalmente família, bom para o momento que nós estamos vivendo aqui hoje, bom demais para 2020. Cara, não esquece, se você gostou desse review, deixa o like aí. Não esquece, cara, de seguir a gente, se inscrever nas outras redes sociais também. Não esquece, cara, que você também é um herói e você também é uma heroína. Um abraço do Tony e até o próximo vídeo.